Olá, Brasil! A partir de agora, mais uma técnica de artesanato para você aqui no programa Arte Brasil. Hoje nós vamos aprender um cachorrinho, que é uma necessaire. Olha só que trabalho bonito. Técnica nova que a Ivone vem ensinar com a gente. Tudo bem, Ivone? Joia. Ensinando aqui pra gente usando a fit laser. Com certeza, fit laser é tudo de bom. É verdade, pessoal. Indispensável. Pede bastante cachorro, é isso? Pede. Nossa, você não faz nada de cachorrinho, a gente ama. Todo mundo tem cachorrinho, né? Porque é tema de cachorrinho. Fala assim, ah, então vamos fazer uma necessaire que aí anda dentro da bolsa, né? Onde que a pessoa for, leva o cachorrinho. Fica pode prático, levar de verdade. Né? É. Ó, tem essa opção aqui que você pode fazer. E também desta outra forma, olha só. É um patchwork com a fit laser. Exato. Facinho, facinho de fazer. Vamos começar então, porque aqui você tem os moldes, né? É isso. Até interessante, pois muitas pessoas que já nos assistem já adquiriram a sua fit laser. Então vocês podem entrar em contato, isso, solicitar os moldes. Daqui a pouco nós vamos passar o telefone, o site, tudo para você adquirir também os outros moldes, que tem são muito vários. Muito acessório, muita coisa para enriquecer ainda mais, né? A criatividade com fit laser. Ok. Vamos começar então? Então vamos. O que a gente precisa? Desse xadrezinho, poliéster, feltro, né? E o narizinho foi feito no, na musseline. E aqui no Oxford também a gente usou para fazer a orelhinha. Certo. Mas a pessoa pode estar criando, né? Do jeito que imaginar as cores. Então a gente sobrepõe o xadrezinho por cima do feltro. Aqui eu vou tirar o molde adesivo, ele vai ser adesivado com a cola que vai junto com a máquina. Tá. Quer dizer, aí depois você passa, ele já ficou, né? Adesivo. A gente não precisa de riscar, né? Então antes, o que eu vou fazer? Como são duas peças, que eu vou aproveitar fazer um corte em duas peças, eu vou fixar com alguns alfinetinhos. Para poder não escorregar nenhum tecido do outro e ficar o corte bem feitinho. Tá. Aí depois que eu fiz isso, eu coloco o molde aqui. E o molde, observa que já tem a marquinha onde vai o nariz e o olho, para ficar já com a expressão, né? Certo. E para cortar, é assim. Olha lá, agora vamos. Não precisa de riscar, né? Toca lá no contorno do molde e vai separando. Porque depois, às vezes, você vai cortar duas peças, o tecido não fica um idêntico ao outro, né? Uhum. E aqui, desse jeito, a gente vai... É importante você mostrar, porque a gente pode trabalhar com feltro. Com feltro, fazer cortes independentes, por exemplo, igual o focinho do cachorrinho foi feito com feltro. Ô Ivone, além do feltro, quais outros tecidos e materiais que a gente pode utilizar com a fit laser? Ó, qualquer fibra sintética, no caso o Oxford, né, esses xadrezinhos mesmo, tem muitas estampas, cetim, fita, o TNT. Outra TNT coisa, também? TNT, não, fica ótimo. Tem gente pra fazer, tem gente que aquelas fazer lembranças, trabalho, né? Com TNT e o EVA também, sabe? Depois que a gente corta, a vantagem é o quê? Esses desfiados aqui, depois passou na fit laser, não existe mais, olha né? Lá. Ele vai selar todo o tecido e assim não desfia. Selou todo o tecido e não desfia. E já tá fez junto, essa união? Já fez já a fez? União. Ela não é uma união muito forte, mas não vai sair do lugar. Que né? Maravilha! Pois é. Aí depois desse mesmo processo que eu fiz, eu vou fazer o focinho. Aqui até a gente já bordou pra adiantar. Tá. Tá vendo? Faz o bordadinho aqui, né? Segue uma reta. Uhum. E sobrepõe, então. Aqui, ó. Encaixa direitinho aqui, ó. Né? Depois que encaixou, o que que vai acontecer? Vai... Coloca um alfinetinho também e vem dar um alinhavinho. Aqui você já fez, né? O alinhavo aqui. É, eu fiz alinhar para bordar onde que é a boquinha, né? Do cachorro. Certo. Prendemos depois... aqui, então vamos fazer o alinhavo. Que aqui, ó, você já até fez, ó lá, ó. Isso, eu já fiz o alinhavo. Aqui em também. Volta. É. Certo. Aí, a gente vai colocar o olhinho, já tá marcado, né? Com duas contas.
só prender, assim, né? Uhum. Alinhar, vou aqui e põe os olhinhos. Tá. Agora a gente vai fazer o fuxico tradicional, né, da Fit Laser. Ah, né? Que é uma maravilha, uma facilidade. Nossa. Mesmo para você ganhar tempo aí e na sua casa. E o kit vão vários tamanhos, uhum, de fuxico. Nesse caso aqui, a gente vai utilizar o número 2, espeta, envolve o tecido. Ó. Na forminha, faz. Frisou. Esse movimento, de vai e vem. Essa também é uma ferramenta que também acompanha, né? O alicate franzidor é fundamental, que você pode fazer rosa, fazer as flores 3D, depois que recortou camélias. É tanta utilidade que ele tem que a pessoa mesmo vai descobrindo. E já tá pronto o nosso fuxico. Já tá pronto o fuxico. Olha aqui. Aí eu trouxe aqui a... Olha lá. Você pode fazer vários fuxicos rápido, rápido. Rápido, rápido. Para as coxas e tudo. E aqui a gente já... E o fuxico vai ser, então, o focinho. O olha focinho só. Do cachorrinho. É a criatividade, agora aqui, né? Exato. Agora eu quero mostrar. O que a gente vai fazer? A gente vai unir essa frente primeiro com as costas. As costas a gente fez um ossinho para fazer de rabinho, ó. Ficou charmosinho, né? A gente vai juntar assim, um com o outro. Tá. E vai colocar um zíper primeiro, antes de fechar, que fica mais fácil. Uhum. O zíper nem sempre a gente acha do tamanho que tá aqui. É. Mas Fit Laser, mais uma vez, é a solução. Ah, é? É. Como? Ah. Eu posso cortar o zíper do tamanho. E ainda posso uni-lo aqui. Mas aqui eu vou usar essa pinça, que ajuda a fazer o corte, mas nem precisa também. Se quiser usar a pinça, ou se não quiser, pode passar assim, ó, direto aqui. Cortei. E já fica sem desfiados. Olha aqui, cortou aqui, né? Essa Isso, cortei essa parte. Certo. E agora? Agora eu vou cortar aqui, ó. Vou medir aqui direitinho. Mete. E vou cortar aqui. Aí eu já devo usar a pinça. Olha, vamos ver. Olha que facilidade. É, e você pode reduzir o zíper. Agora ainda tem outra vantagem, que eu posso fazer o freio, porque o zíper tem um freio aqui. Sim, senão vai escapar ali, senão, né? Senão vai escapar. Como é que você faz aí esse freio? Aí você vem aqui, ó, na máquina e passa. Tá vendo? Dá uma queimadinha dele aqui no fio, ó. Ah. Pronto, ele já refez o freio. Mas aqui, ó. Que ideia boa! Não é legal? Gostei demais dessa dica. É uma dica essencial. Nossa aqui, senhora! Faz assim. Né? Olha, você freou. De casa que trabalha com zíper, tem a dificuldade de encontrar. E às vezes a gente compra aqueles zíper maiores, né? Não sabe a utilidade. Não é? Olha, quer uma dica reduzir? Boa. E esses cursores, eles vendem à parte, a pessoa pode. Tá fazendo outro zíper com o que sobrou. Uhum. Aí juntou aqui, a gente já tem... Essa união aí você essa faz união. Como? A mão mesmo, com a linha. Quer dizer, quem não tem máquina pode usar só alinhados. E né? Tá quase ficando pronto já o nosso cachorro, né? Agora eu vou fechar assim, coloquei a orelha, que foi também, né? Orelhinha. A orelha que foi você feita. Também fez, recortei, né? Recortei no molde, que já tá o molde aqui certinho, só colocar como a gente fez ali. Que maravilha, agora viu? Aqui a gente... Mas a gente, você vê como é rápido de fazer, né? Não é rápido. Se vocês aí de casa observem como dá é rápido de dinheiro. Fazer. Dá pra ganhar dinheiro, nossa. Dá pra ganhar dinheiro. Então, Fit Laser, quando a gente fala de Fit Laser, é investimento. Pra você investir aí no seu trabalho, realizar várias peças, criar peças incríveis com essa máquina Fit Laser, viu, gente? É uma máquina sensacional porque você pode criar diversos trabalhos utilizando variados tecidos, né? A gente pode fazer flores, fuxico, diferentes formatos de fuxicos, peças decorativas, e tem mantas, colchas, toalhas, muita coisa, né, Ivone? Exato. A gente tem lá no Facebook todas as fotos de trabalhos novos que a gente vai fazendo. Olha aí. Publica lá. Todas essas flores que nós estamos vendo foram feitas com a Fit Laser. Com a Fit Laser. Aí já tem um processo de fazer flores, processo de aplicações, de fazer para decoração, bijuteria. Aí vai. Não tem limite, não, né? Não tem limite. Com Fit Laser não tem limite. E olha só o que você recebe adquirindo a máquina Fit Laser 2 aí na sua casa. Todos esses acessórios que vocês viram, né? Tem o DVD, tem a cola, tem o manual, tem também as argolas, né? Em diferentes formatos e tamanhos. Aliás, em diferentes tamanhos.
para você fazer vários fuxiques. Todas redondas no caso, fazer os fuxiquinhos tradicionais. É verdade, né? Olha e só. Vários tecidos. Olha, gostei demais. E tô sabendo que tem presente hoje. Ah, tem. Quem comprar a máquina Fit Laser só hoje, olha só, vai ganhar, ó, o molde aqui do cachorrinho necessaire da nossa aula de hoje. Então, aproveite para comprar a sua máquina Fit Laser 2 hoje ligando e vai ganhar, ó, esse molde e fazer a necessaire cachorrinho. Então, é só você ligar agora para o telefone 0 operadora 31 3295 1631. 31-3295-1631 ou acessar www.fitlaser.com.br. Ivone, aguenta aí porque nós vamos para um rápido intervalo. Enquanto você liga lá para a Fit Laser, nós vamos preparar tudo aqui porque daqui a pouquinho tem mais dicas imperdíveis. O Arte Brasil volta já já. Já voltamos com o programa Arte Brasil aqui pelo Canal Rural. Que bom que você continua aqui com a gente, viu? Hoje no nosso programa estamos aprendendo um cachorrinho necessário. Olha só que dica bacana para você aprender e fazer aí na sua casa. Daqui a pouquinho a Ivone vai continuar utilizando aqui essa máquina fantástica que é a Fit Laser. Antes da gente continuar, olha só, você já tem a sua máquina de costura aí? Então aproveite para comprar a sua Janome ligando para a vitrine do artesanato ou acessando a loja virtual, viu? Esta é uma máquina poderosa, é a Janome 2008 com 8 tipos de pontos de costura, viu gente? Ela tem aqui um acabamento perfeito, olha só os pontos de costura e costura até 8 camadas de jeans. Uma máquina silenciosa e sensacional para você, tá certo? Então aproveite para comprar com a vitrine, pois tem, olha, certificado de garantia. Você tem a garantia aqui de 1 ano, certo? Assistência técnica em todo o Brasil e também vai o manual de instruções. E presente para quem comprar com a vitrine do artesanato, você vai pagar apenas 6 parcelas de R$ 99,90 mais o frete e ainda ganha um DVD de patchwork mais um pé de quilt livre, tá certo? Compre agora então a sua máquina Janome ligando no 0 operadora 11 3382 2000 ou acessando www.vitrinedoartesanato.com.br. Vamos voltar então. Hoje aqui a Ivone trouxe uma sugestão, ó, com a Fit Laser. É muita criatividade. Toda vez que a Ivone vem aqui, eu fico impressionado com a criatividade, viu? Porque realmente a gente pode criar aí um mundo de ideias, não, né, Ivone? E facilitado. Claro, ideias com certeza. Facilitadas. Com certeza. Vamos continuar então, porque a gente parou nessa etapa aqui, ó. É. Onde a gente ia fazer orelhas. Exato. Você aqui já colocou, né? É, mas porque na hora de prender o zíper, né, a gente já aprende com a orelha. Essa ideia do zíper é boa demais. Não é legal? Nossa senhora. Aqui, ó. O que teve gente assim, que já ó. Quebrou a cabeça com zíper? Nossa, porque aí, como, aí põe um pontinho de agulha, começa a agarrar de linha, sabe? Aqui, ó. Então seria assim. Olha lá, posicionou. Né? E a do rabinho aqui, ó. Olha lá. Né? Põe aqui o... Posicionou. Coloca o zíper certinho. Aí a orelha a gente vai prender junto. Tá. Então, pra cortar a orelha é do mesmo jeito daquele... Deixa eu cortar um pedacinho também, quiser tirar paninho rápido. Já tirou, cortou, não tá desfiando nada. Ó lá. Né? Ó só. Só acompanhar, viu, gente? Fit Laser é praticidade. Só acompanhar, a pessoa fala, nossa, então tem que ter prática e vai escorregar. Não escorrega, porque já tá com a cola aderiu ao tecido e pronto. Olha lá. Aí ficou perfeitinho o corte. E ficam todos iguais. Se quer pegar um pedido para fazer entrega. Grande quantidade. Maiores quantidades. Além fica de ser tudo rápido, padronizado. É. A gente deu um alinhavinho para dar um toque de patchwork, né? E tem que ter uns alinhavinhos, com né? Certeza. Não pode ser só colado. Eu acho que valoriza o trabalho. E aqui na nossa peça, você colou ou não? Você fez um alinhavo? Alinhavei. Alinhavou também? Bem em cima, ali no local, né? Tá. E tem o outro modelo do cachorrinho que você pode variar. Porque tem um que já tá com aquela manchinha. Ah, esse daqui tá com a manchinha lá. Tá, você manchinha. Pode fazer diferença. O narizinho dele também é diferente, no mesmo, né? Molde. Você só preencheu, você fez um fuxico. Eu vou te mostrar como que a gente faz esse fuxico. É o fuxico recheado. Ah, como é que é?
espeta do mesmo jeito que vai fazer o fuxico comum. A gente vira assim. Tá. E pega um... Que tecido é esse, Ivone? Esse, no caso, foi a musselina, mas poderia ser qualquer tecido, sabe? Uhum. Pega um chumaço de... dessa fibra para enchimento, siliconada, que é melhor, que fica mais... um toque mais gostoso. Olha lá. Encheu junto bem. Tudo, vou encher bem ali, ó. Junto tudo aqui. Isso também é uma dificuldade, né? Para fazer. Não com a fit aqui. Laser, né? Manualmente! Fit laser fica tudo fácil. Aqui, ó. Não precisa fazer molde. Vou lá, corto. Olha lá. Cortei. E se eu achei que ficou transparente, eu ainda posso vir com outra camada de tecido em cima mesmo. Olha lá. E agora já tá fácil. E o bom é que aproveita bem o tecido, né? Aproveita bem. Vai pegar seus retalhos. Olha quem faz bonecas. Nossa, bichinhos. Tudo de bom. Olha a fit laser aí, gente. Aí é só tirar. É. Aí seu pomponzinho pronto. Olha só. Né, que praticidade. Você fazer corpinho de boneca, narizinho de bichinhos, pode fazer pequenininho, grande. É muito legal. Pode muito revestir legal objetos também, sabe? Ah, só pra gente finalizar aqui, porque nossa aula já tá pronta, né? Nossa aula já tá pronta. Você aqui, pra fazer toda essa união, só fez um... Um alinhavo, um caseado aqui. Ali no modelo eu usei o caseado, nesse marronzinho, mas aqui, nesse, né, que tá em destaque que a gente tá fazendo, foi só um alinhavinho mesmo. Tem as duas agulha pra cima, agulha pra baixo, agulha pra cima. E aí, já fechou nosso cachorrinho. Fechou, tá pronto. Pode vender, pode usar. Maravilha, hein, gente? Tudo com a fit laser fica mais fácil. Então você pode comprar a sua fit laser ligando agora ou acessando o site, viu? Você vai fazer muita coisa bonita mesmo. Tem até um girassol aqui. Que girassol bonito, ideia da Ivone. Não tá bonito? Olha, é realmente muita criatividade, viu? E você comprando a sua fit laser, você pode adquirir vários moldes, né? Como esse daqui, são acessórios. Tem mais de 100 números. Eu chamei de a Ivone aqui porque eu quero mostrar, ó. Esse aqui são os moldes corações. Quero mostrar para vocês a criatividade da fit laser, viu? Porque aqui, vocês estão vendo aqui, olha, que são vários corações. São só corações em diferentes tamanhos. Que você pode criar tudo isso que tá aqui desenhado, ó. E que a Ivone trouxe aqui no avental dela. Ó, vamos detalhar aqui, ó. Tem a coruja. Ó que linda essa coruja que você fez aqui como um pingente de bolsa. Foi, pode fazer um chaveiro. Uhum. Tem também aqui os peixes. Vamos passear aqui pelo avental da Ivone pra gente ver, ó. Tem a flor, tem o cachorrinho ali embaixo, a borboleta e por aí vai, né? Vai. Só acompanhar o esqueminha que vai junto com os moldes e alinhavar. Simples alinhavo. Ó lá, ó. Ó que maravilha. Gostei demais, viu? Mas é muita criatividade mesmo. E deixa algumas partes soltas, porque o corte não vai desfiar. Então você não precisa de prender tudo, né? Que maravilha, hein? Então aproveite para comprar sua fit laser. Também já peça esses acessórios aqui de coração. E aí você pode pedir quantos quiser, né? Quantos quiser. Tem vários. A gente tem até a promoção. Comprando 12 cartelas, paga 10. Ah, é? Quem não gosta de promoção, é hein? Demais, importante lembrar, viu? Você falou em promoção, vamos voltar aqui para nossa bancada. Você falou em promoção, eu lembrei que quem comprar hoje a fit laser vai ganhar, olha, o molde de hoje. Exatamente. Que é o cachorrinho necessaire. Então, aproveite para comprar hoje a sua máquina. Hoje é o dia, hein? Nós estamos lá de plantão. Vamos ver mais dicas aí que você trouxe para nós? O que que a gente vai aprender agora? Porque a nossa aula já tá rosinha, a gente tem uma rosinha, que é a rosinha que chama Dior, que ela é utilizada em vários itens, na decoração, em roupas de festa, broche. A gente criou esse enrolador, processo simples que ajuda a fazer o miolo, aqui, tá vendo? E tem duas agulhinhas aí na ponta, que espeta no tecido uma delas, e você vem enrolando. Ao enrolar, você faz um miolinho. Para rosa, só para enrolar. Porque às vezes escorrega, esses tecidos são escorregadios, você pega um cetinho, essa própria musselina, e dificulta fazer. Aí eu vou só fazendo a dobradura aqui, dobrando, e a cada dobra eu dou uma folga. Aí depois arremato aqui, ó, fiz assim. Depois eu jogo, dou uma
franzidinha aqui, outra aqui, ó. Já tem a rosinha pronta também rapidamente. Que lindo! A gente faz essa rosinha. É roupa de criança, pra festa, tiaras, né? São até almofadas na decoração. A gente pega... Eu tenho até uma folha que a gente cortou de feltro, que já pode colocar aqui também, uma folhinha. Deixa eu ver, deixa eu pegar pra você. Pega pra mim, por favor. Eu vou... Esqueci de separar. Olha lá. Uma só? Só uma. A gente põe aqui assim, ó. Você já cortou aqui, ó. É, a gente até... De feltro, né? É. Cortou na pra fazer efeito de sabonete, de... Olha lá. E já tá pronta? Já tá pronta. Que linda! E dá uma... Olha só isso! Não é legal? Já aqui atrás arremata. Nossa, bem lindo demais, viu? Aí. Viram eu... só, gente? Quanta coisa dá pra você fazer com essa Fitless? Vou passar mais uma vez o telefone pra você não perder a sua oportunidade e comprar a sua máquina Fitlaser, hein? Aproveite pra você que já faz fuxico, já faz flores. Você vai ver que é um excelente investimento, pois você vai ganhar tempo, seu trabalho vai render muito mais e assim, consequentemente, vai ganhar mais um dinheirinho e extra. A qualidade do trabalho, que nada desfia, tá tudo... Um belo acabamento, né? Belo acabamento. Pode comprar, então, sua Fitlaser, você vai receber tudo isso aí na sua casa. 0 operadora 31 3295 1631 ou acesse fitlaser.com.br. Tchau. Certo, Ivone. Obrigado, viu? Obrigado mesmo. Obrigada. Adorei as dicas e parabéns já tava pela criatividade. Saudade. Eu já vou pensando que mais que a gente pode confeccionar com a Fitlaser, hein? Isso, vamos criar. Você vai me dar uma ideia, eu gosto. Tchau, Brasil. Beijo grande. Tchau, tchau.